Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. BBB 23 Dia 18-03 Festa da Saudade com o NX0, acalma ânimos paredões em semana caótica mais cedo ou mais tarde nos encontraremos. O clima nostálgico e as letras poderosas inundaram o BBB 23 durante a festa comandada pela banda NX0. Em uma semana com a saída de Larissa, a substituição da mexicana Dania e a desclassificação de cara de sapato e M.C. Guimet deixaram os sobreviventes da casa relaxarem um pouco, com direito à pijama fantasia. Diga, o que posso dizer? F-929, a noite de arroba oficiais no cerquilha BBB-23. F3B8 Cerquilha Redeb Pic Twitter com U319 e 8 Joa Big Brother Brasil Bruna. Também não recomendo o Facinho. Gosto muito dele. Sei que esse jogo não é para jogar, mas é assim que me sinto.